Carlos veio de Araguapaz para buscar combustível em Senador Canedo. Desde a madrugada, espera dentro do caminhão, sem saber quando vai conseguir carregar. Eu cheguei ontem por volta das 10 da noite para recarregar hoje de manhã. E por volta das 5 horas da manhã o pessoal chegou para reivindicar a greve deles. E estamos aí nesse caos total. O protesto foi organizado por motoristas de diversas áreas, a maioria de transporte por aplicativo. As distribuidoras começaram a ser fechadas em Senador Canedo. A cidade tem 5. Só pela manhã, 3 delas já estavam com os portões bloqueados. Os motoristas dizem que só vão liberar as entradas das distribuidoras depois que alguma autoridade que possa interferir na redução dos impostos cobrados sobre os combustíveis aqui em Goiás se pronunciar. Mas o cenário não é nada animador. Isso porque a Petrobras já anunciou um novo aumento para a gasolina de 1,20% que começa a valer nesta terça-feira. Vamos ver se vai ter gasolina para vender nesse preço que o governo está colocando, porque o negócio virou brincadeira e ninguém toma atitude. O governo que deveria estar cuidando disso está sendo o primeiro a favorecer esse tipo de situação. Em Goiânia, as duas distribuidoras que ficam no Jardim Novo Mundo também tiveram a entrada fechada. Ninguém carregava e nem descarregava. A atitude extrema é a única alternativa que os motoristas encontraram para chamar a atenção para o problema. O nosso lucro caiu muito, muito. Está chegando, acho que nem 30%, não chega para a gente estar ganhando devido que a gente trabalha com Uber. Então, com o preço dessa forma, não dá para trabalhar. Rogério é motorista de caminhão há 15 anos. Nunca teve uma fase tão ruim, ele explica. Não pode reajustar o frete e agora quase não consegue manter o caminhão com a disparada dos combustíveis. Tem 5 anos já que o frete é o mesmo e já tem... O petróleo já aumentou, praticamente dobrou o preço do petróleo e a gente não tem condição de trabalhar mais, não. Você não pode ter condição de colocar nem pneu novo no seu caminhão, porque não sobra. Eu não tenho salário, não tenho nada. No meio desse sobe e sobe da Petrobras, a única redução anunciada a partir de terça é no diesel, 0,20%. Mas por aqui, a maioria acredita que se o ICMS no estado for reduzido, já ameniza um pouco o problema, porque aí fica mais difícil para os donos dos postos arrumarem uma desculpa para alinharem os preços sempre para cima. O que eles estão fazendo com a gente hoje é uma injustiça, é uma falta de respeito. Uma gasolina de R$ 5,00, um álcool de R$ 3,00, isso é uma vergonha. Entendeu? O povo goiano não aguenta mais sentir essa dor. Sozinho a gente é fraco, mas se juntar todo mundo nós vamos ter um resultado. Então eu convocaria todas as classes de transporte e a população em si mesmo para vir para cá, para nos ajudar, que só assim nós vamos ter um resultado de alguma coisa.